Senhores, eu tenho aqui 4 decks, tudo no estado, e 3 sintonizadores. Olha, esses aqui são os que tem cabo, tá? São esses 2 sintonizadores. Ah, não sei como é que tá o funcionamento deles. Esse aqui tá sem cabo e o deck avança. Não tá retrocedendo e nem o play tá funcionando. Ela avança lá direitinho, ó. Certo. Esse é o deck. E esses aqui estão sem cabo. Sem conexão nenhuma. Esses aqui também.